vontades próprias. Você é simplesmente uma pessoa que obedece ao sistema, que obedece ao que a mídia, a televisão, a rádio e as grandes corporações esperam que você... do modo que você espera que, eles esperam que você age. De capitalismo. No mesmo livro, você não sabe o que está lá embaixo, o que essas pessoas passam, o que elas esperam. Fica a nossa homenagem a esse filho da puta.